Aqui estamos para mais uma missão de pegar as estrelas e famosos. Essa é a moto de Thelma Vita. Esse carro gol lindo e maravilhoso é de Patrick. Uno de não sei quem. Carro de Michelle e carro de Charles. Muito conveniente, não acho? Agora vamos entrar para mais uma missão: pegar estrelas e famosos. Calma, calma. Então, fala, meu bacana. Tô gravando. Fala, meu bonito, tá gravando. Esse é Thelma Vita. Mamãe, Luciano. Vou dar uma boia pra casa. Cadê ela? Vai aproveitar? Vamos até o sol. Esses são os sanitários. Olha. Escutem só.